Opa, boa tarde. Boa tarde, Tauan, Giovanni, Yasmin, Sérgio. E aí, boa tarde, tudo bem? Vamos lá. Vocês estão vendo aí o quadro, né? O quadro está aparecendo aí. A gente vai usar um pouquinho hoje, né? Vamos usar bastante quadro. Agora é só o pessoal entrar aí. Opa, beleza. E mais o Bruno. Júlia, Luiz. E aí, pessoal? Tudo bem? Tudo bem? Como é que vocês estão? Tranquilinho? Ó, duas informações para vocês, tá? Que eu queria passar antes da gente começar. A gente vai fazer hoje a correção, as correções de alguns exercícios que eu já coloquei lá no Google Sala de Aula para vocês. Então, são oito exercícios, tá? Nível ali. Alguns são mais fáceis, outros são um pouquinho mais intermediários, tá? Relativos ao conteúdo do módulo 18. Aí já foi postado hoje também a videoaula do módulo 18, tá? Juntamente com essa listinha de exercícios. Aí acabando aqui a live, eu vou também colocá-la no Google Sala de Aula, igual eu coloquei a live anterior, né? Não sei se vocês já deram uma fuxicada lá no Google Sala de Aula, eu criei um tópicozinho só para a gente colocar também o material das lives, que aí ajuda também vocês, na hora de vocês estudarem, pegar a correção desses exercícios e avaliando a correção passo a passo, beleza? Então, hoje o conteúdo vai ser do módulo 18, vamos corrigir os quatro primeiros exercícios daquela lista e os quatro posteriores a gente corrige na live de quinta-feira, tá? Que é a nossa última live da semana. Bacana? E aí, qualquer dúvida que vocês tiverem em relação aos exercícios, aí é só colocá-la no Google Sala de Aula, tá? Pode colocar diretamente no tópico da atividade, ou então, né, depois eu vou abrir também um fórum de um tópico de perguntas, tá, para vocês poderem também direcionar as dúvidas, questionamentos de vocês lá no fórum de perguntas. Mas pode perguntar no próprio tópico também da atividade, tem problema nenhum não. Beleza? E quem não fez a prova, quem fez a P2 já, eu já vou liberar as notas, tá? Só estou esperando quem não fez. Hoje a gente tem a segunda chamada, quem não fez a P2 até que foi na entrega até a sexta-feira passada, faça, tá? A entrega é até hoje, tá? Só vai ficar aberto hoje. Também lancei a P2 lá para o pessoal que não tinha feito. Só quem não fez, beleza? Não adianta fazer de novo, não. Só quem não fez, aí faça a P2 hoje, tá? Vai encerrar meia-noite. E aí amanhã eu libero as notas de todo mundo. Vocês já vão saber mais ou menos o quanto tiraram aí na P2 para ter fazer aquela média, né? Marota, tranquilo. Beleza? Bom, vamos seguir então lá. Vamos embora. Então, vocês veem que meu quadro ele é pequeno, mas dá para a gente fazer algumas coisas nele aí. E vamos optar por resolver alguns exercícios diretamente no quadro, que eu acho melhor para vocês observar. Bom, então o conteúdo está lá no caderno 3, módulo 18, é de lentes esféricas, só que o método analítico. Tá? Então, o método analítico é um método um pouco mais numérico, né? Que a gente utiliza algumas equações interessantes para fazer os nossos cálculos aí em relação à distância focal, distância objeto-lente, distância imagem-lente, tá? E também a equação do aumento linear transversal, que também foi dado lá na videoaula que foi postada hoje. Se vocês não viram ainda a videoaula, não tem problema, porque aqui eu vou comentar de novo algumas dessas informações, beleza? Então, a primeira questão é a primeira questão mesmo do módulo 18, tá? Então, eu optei por colocar a primeira questão, que é uma questão mais tranquila, mas para a gente poder estabelecer alguns conceitos. Tá? Boa tarde, Melissa, Vitória, beleza, pode chegando aí. Bom, então, uma questão do Cefet, de Minas Gerais, ela fala assim: um boneco é colocado em frente a uma lente delgada convergente. Então, ó, primeira informação relevante, que ele me diz que a lente é, opa, convergente. Acabou descendo aqui, ó, convergente. Então, se a lente é convergente, a gente já tem umas propostas aqui de possibilidades de imagem a serem formadas, onde a distância focal é igual a 2 metros. Então, aqui tem o um bonequinho, né, colocado lá, 3
dessa lente convergente. Então, a gente vê que essas setinhas aqui, né, saindo do eixo da lente, significa que a lente ela faz convergir a imagem, né, formada para através do seu foco, né, que é o centro aqui, de formação da imagem, o primeiro ponto de início de formação da imagem. E a imagem vai ficar mais ou menos assim, ó. Converge para o foco, aí aqui ela encontra, né, a linha da paralela do raio luminoso que sai do objeto até a lente, e da linha aqui diagonal que passa pelo centro óptico. Então a imagem é formada mais ou menos aqui. Então a gente vai ter essa imagenzinha sendo formada, tá bom? Mas para isso a gente tem que saber onde que esse objeto está posicionado. Ele me dá aqui que a distância do objeto para a lente é uma distância de 3 metros, tá? Como a distância focal é de 2 metros, eu sei que a distância do centro óptico da lente, vou até colocar aqui com uma outra cor, do centro óptico da lente, tá aqui, ó, o centro óptico é aqui, né? Exatamente, é o eixo da origem ali do nosso gráfico, até o foco é de 2 metros. Isso aqui é a distância focal, tá? A distância do centro óptico da lente até o foco. Então a gente vê que o objeto, tá? Que o nosso boneco está posicionado atrás, a gente olhar, né, da direita para a esquerda, atrás do foco, ou olhando da esquerda para a direita, antes do foco. Então ele está posicionado aqui em algum lugar antes do foco. Por isso que a imagem ela vai ser formada aqui, ó, na região de imagem, né, e não na região do objeto. Então vai ser uma imagem real, beleza? Uma imagem real e, nesse caso, uma imagem invertida, tá? Então não vai ser direita, vai ser invertida, vai ser real invertida. Beleza, só que ele não pergunta isso, ele pergunta qual é a posição da imagem sobre o eixo óptico e o fator de ampliação. Então a gente tem duas informações para trabalhar aqui, tá? Fator de ampliação é aquela última equação vista lá na videoaula, né? É o aumento linear transversal. E a posição da imagem sobre o eixo óptico, a posição da imagem, é o nosso P', né? É o que a gente quer obter. Então a gente tem distância focal, que é o nosso Fzinho, a distância do objeto à lente, que é o nosso pezinho, e ele quer a posição da imagem sobre o eixo óptico. Essa questão é tranquila de ser resolvida, tá? Vamos ver aqui como é que a gente resolve. Deixa eu migrar aqui, beleza. Então, informações que nós temos no nosso problema, tá? Distância focal igual a 2 metros, tá? Então vou colocar aqui, ó, distância focal, a gente coloca como um Fzinho. Primeiro vou colocar a questão 1 aqui, né, da página 361. Então eu tenho como informações distância focal, o meu Fzinho, que é igual a 2 metros. Tenho também a distância objeto-lente, né? Então a distância objeto-lente é o nosso Pzinho, né? Sempre vai ser o Pzinho. Então a gente vai ter essa distância objeto-lente como 3 metros. Isso aí é dado lá no nosso gráfico, tá? E ele quer que a gente determine primeiramente duas coisas, né? Vou até colocar aqui o que que a gente quer obter. Ele quer que a gente obtenha, tá, a distância lente-imagem, tá? Então isso aqui é uma interrogação, e o aumento, fator de ampliação da imagem, que é o aumento linear transversal. Tá? São duas informações que o problema me pede para calcular. Tá? Então, eu tenho já duas informações, ele me pede para calcular outras duas informações. Pessoal, depois só pedir se vocês estão conseguindo ouvir e enxergar aí de boa, tá? Senão eu dou uma aproximada aqui, não tem problema. Se estiver conseguindo ver, dá um ok aí, tá? Beleza. Bom, então disso, já que a gente tem essas duas informações, vamos direto na lei de Gauss. Então, a lei de Gauss diz o seguinte, né? Na verdade, lei de Gauss não, equação de Gauss. Vamos botar aqui, equação de Gauss, é a equação mais fundamental aqui da óptica. Está também utilizada lá quando vocês viram os espelhos esféricos. Tá? Lembra que é a mesma equação dos espelhos esféricos. Pela equação de Gauss, a gente tem que 1 sobre o foco, uma relação de inversos, né? 1 sobre o foco é igual a 1 sobre P', tá? Mais 1 sobre P', tá? Então, aqui a gente tem, nesse cara aqui, distância focal, que é a distância objeto centro óptico da lente, né? Ou seja, distância objeto lente. Então, no lugar de centro óptico, está a distância objeto lente, tá? Distância do objeto até a lente ou da lente até o objeto. Também vai ser a distância da lente até a imagem,
tá? Mas eu prefiro deixar de forma prioritária como a distância, aliás, do objeto à lente não, perdão, do foco até a lente. Pode ser a distância do foco até a lente, do foco objeto até a lente ou do foco imagem até a lente, tá? Então, distância focal, distância do foco até a lente ou da lente até o foco imagem. Aqui a gente tem agora o nosso pezinho, né? Isso aqui, claro, somente para o nosso Fzinho aqui, né? Distância focal. Agora, para o nosso pezinho, a gente tem a distância objeto-lente. Agora sim. Distância objeto-lente, né? É a distância, o comprimento lá no eixo de formação de imagem que o objeto que a gente está colocando está da lente que a gente tem, né? No caso aí, é uma lente convergente, tá? Então, se é a lente convergente, a gente já tem essa relação direta, né? A imagem, nesse caso, como o objeto está posicionado antes do foco principal, a imagem ela vai ser invertida. Mas a gente tem o pezinho sempre como a distância do objeto até a lente, e o pelinha vai ser a nossa distância, não podia ser diferente, né? Distância da lente até a imagem formada, tá? Então a gente tem essa equação aqui que relaciona distância focal, distância do foco até a lente, tá? Então vocês lembram que a gente sempre tem dois focos, um foco objeto e um foco imagem. Lá naquele gráfico que a gente viu aí na nossa questão, né, a gente tem esse referencial, que é o nosso referencial de Gauss, né? Que a gente chama de referencial de Gauss, que é esse referencial aqui, esse diagrama XY aqui, tá? Se o objeto está posicionado na esquerda desse diagrama, então significa que essa região, se a lente é convergente, essa região é a região objeto. Então, se o objeto estiver posicionado na região objeto real e antes do foco, tá? Então significa que a imagem sempre será real e sempre será invertida, tá? Aí pode ser maior ou menor que o objeto, depende da distância, tá? Mas sempre será real e invertida aqui. Então essa é uma parte que a gente já tem que saber de cara aí para poder conceituar o nosso problema. Mas sabendo disso, agora você vê o seguinte. Agora que a gente já sabe como que funciona essa equação? Boa tarde, pessoal que está chegando agora. Boa tarde, pode chegando. Agora a gente vai colocar os valores aqui. A parte dos valores é mais tranquila, né? Porque a gente já tem, ó, a nossa distância focal e a gente já tem a nossa distância objeto-lente. Beleza? O pezinho. A gente quer agora o pelinha, que é a distância lente-imagem, né? Para a gente poder ver qual opção se aplica ali. Beleza. Bom, antes a gente não vai desinverter nada. Primeiro a gente vai substituir. Veja que as imagens, né, veja que as unidades de distância focal, tá, e de distância objeto-lente estão em metros. Então, se as unidades estão todas em metros, então ok. Se tivessem as duas em centímetros, também não teria problema, tá? O que eu não posso ter é uma distância numa unidade e a outra em outra unidade. Então, você tem que antes dá uma prestadinha de atenção nisso aí, tá? Só para você fazer a conversão. Nesse caso, não é necessário converter nada. Então, a gente vem, ó, 1 sobre 2, né? 2 é a distância focal, então 1 sobre 2 vai ser igual a 1 sobre 3, né? Onde 3 é o nosso P, a distância objeto-lente, mais 1 sobre P'. Né? 1 sobre P', beleza? Aí agora a gente vê o seguinte, né? Eu preciso então descobrir só o pelinho. Vou pegar esse carinha então que está aqui, ó. Ele está aqui positivo e eu vou jogar para o outro lado, só que ele vai negativo, né? Ele vai sempre invertendo a operação. Então eu vou ficar com isso daqui. A minha equação ela vai se tornar isso aqui, ó. Vou deixar como 1 sobre pelinha mesmo, tá? Aí eu posso representar o pelinha desse lado, lado esquerdo da equação, e 1 terço foi para o lado negativo. Então eu vou ficar com 1 sobre 2 menos 1 terço. Então meio menos 1 terço. Tá? Só que a gente tem que colocar agora no mesmo denominador, né? Já que os denominadores são dois números primos, então, né, 2 e 3, então eles não têm múltiplos entre si. Né? Não existe nenhum valor inteiro que multiplicado por 2 chegue em 3, e nenhum valor inteiro que multiplicado por 3 chegue em 2, ou dividido por 3 chegue em 2. Então, o que a gente vai fazer? Vamos pegar esse cara aqui, 3, e multiplicar aqui em cima, e pegar esse 2 e multiplicar em cima da outra fração. Então, esse aqui vai ficar vezes 3, e esse aqui vai ficar vezes 2. Se eu faço isso em cima, eu tenho que fazer embaixo também. Aqui fica vezes 3 e aqui fica vezes 2. Percebe que quando a gente faz isso, a gente já está colocando todo mundo no mesmo denominador, né? Porque 2 vezes 3 é 6. 3 vezes 2 também é 6. Então fica todo mundo dividido por 6.
E aqui em cima ficou o quê? 3 vezes 1, que é 3, menos 2 vezes 1, que é 2. Tá? Dessa forma, a gente já consegue observar qual vai ser o nosso resultado. Né? O nosso resultado de 1 sobre P'. Para a gente ganhar espaço aqui, vou apagar essa parte da equação de Gauss, já que a gente já usou ela, não precisaremos usá-la novamente. E vamos fazer aqui esse restante do nosso cálculo desse lado. Tá? Então, a gente vai ter aqui, ó, 1 sobre P', deixa eu colocar aqui organizado, 1 sobre P', que vai ser igual a 3 menos 2 é 1, né? Dividido por 6. Ora, aí você vai me responder agora, caraca, se eu tenho 1 sobre P' igual a 1 sexto, 1 é igual a 1, né? Então, P' é igual a 6. Tá? 6 o quê? 6 metros, né? A distância dada em metros é positivo. Então, significa, né, se esse P' ele também é positivo, significa que a imagem formada ela é uma imagem real. Tá? Então, a gente tem uma imagem real sendo formada. Então, a gente já calculou o P'. Vamos calcular direto o aumento linear transversal para a gente poder já ter o nosso resultado de caixa. Tá? Então, aqui, ó, 6 metros. E agora, o aumento linear transversal vem com uma equação muito simples, onde eu posso relacionar diretamente o P com o meu P', ou seja, a distância objeto-lente com a distância. Objeto-lente com a distância lente-imagem. Tá? Então, vou colocar aqui embaixo, ó, vou fazer aqui logo embaixo que vai dar espaço, vou dizer que a minha equação do aumento linear transversal sempre vai ser igual, tá, a imagem dividida pelo objeto, tá? O tamanho da imagem dividido pelo tamanho do objeto, é o que a gente chama de fator de ampliação, tá? Como ele está pedindo aí no problema, ou posso representar também dessa forma: menos P', distância lente imagem, sobre P, distância lente objeto, tá? Como você já calculou o teu P', então você coloca aqui, ó, P' é quem? Igual a 6. Então, vou botar o sinal negativo da fórmula, da equação. 6 dividido por P. Quem é o P? Dado na própria equação, 3. Tá? Aqui é interessante observar o seguinte: fator de ampliação sempre é adimensional. Por quê? Tá? Quer dizer, não tem dimensão, não tem unidade. Por que que é adimensional? Porque você está dividindo duas coisas iguais, né? Ou seja, duas grandezas de comprimento, né? De distância. Tá? Então, eu tenho distância e aqui também é distância. Esse aqui também é, mas eu estou dividindo esse aqui por esse aqui. Então, distância sobre distância. Aí, as unidades, se elas estiverem iguais, se elas estiverem na mesma unidade, essas distâncias, então a gente tem uma grandeza adimensional, não tem dimensão. Até se elas estivessem em submúltiplos das unidades, seria adimensional. Tá? Então, só observa que fator de ampliação não é dado em metros e não tem unidade nenhuma, é só um número puro. Tá? E a gente tem que 6 dividido por 3 é 2, com sinal negativo na frente, a gente tem A igual a menos 2. Tá? Então, esses são os resultados. P' igual a 6 e fator de ampliação igual a menos 2. Aqui, nesse caso, o sinal é importante porque ele não quer só uma relação da ampliação, ele quer o fator de ampliação mesmo. Tá? Então, por isso é importante a gente observar aí o nosso sinalzinho nesse caso. Bom, então P' igual a 6 metros e A igual a menos 2. Vamos agora dar uma olhada em qual dessas alternativas aqui se aplicam nesse problema, né? Então, a gente tem aqui, ó, fala que é 2 metros à direita da lente, né? A posição da imagem. E o fator de ampliação igual a menos 2. A B fala que é 2 metros à esquerda da lente, fator de ampliação igual a menos 1. A C, 4 metros da lente, fator de ampliação menos 1. A D, 6 metros à esquerda da lente, fator de ampliação menos 1. E a E, 6 metros à direita da lente, fator de ampliação menos 2. Então, é de fato a letra E, tá? Então, a imagem ela é formada a 6 metros à direita da lente, vejam aqui pela nossa rasura, né? E o fator de ampliação, como a gente calculou, sendo igual a menos 2 de fato. Beleza? Então, a questão aí é fácil, né, de resolver, não é nada muito complexa, não. Tá? Então, a gente resolve ela facinha. Depois eu vou deixar as resoluções ali com vocês também, tá? Deixa eu só apagar esse rabisco aqui que eu tinha feito. Beleza. Bom, beleza. Vamos então para a questão 3, né? Questão 3 ela é bem interessante também, porque, de novo, a gente vai aplicar uma formulação para resolver? Vamos! Mas antes de aplicar a fórmula, a gente tem que saber o que a gente precisa fazer, né? Então,
Qualquer dúvida que vocês tiverem, ó, joga aí no chat. Eu estou olhando em simultâneo aqui o chat, tá? Então pode jogar aí no chat que eu estou vendo. Vamos lá. Então, a questão 3, na página 361, fala assim: um projetor de slides, né, é um dispositivo bastante utilizado em sala de aula e ou conferências. É, então, aquele projetor que a gente usa para ampliar a imagem vista, né, em um determinado ambiente, né, então ele projeta sobre a tela imagens ampliadas dos objetos. Basicamente, um projetor é constituído por lentes convergentes. Olha, a primeira informação, ele me diz que são lentes convergentes utilizadas. Então, significa que, dependendo da posição do objeto que vai ser projetado em relação ao foco, eu posso ter, né, imagens reais ou imagem virtual. A imagem virtual, no caso de lente convergente, ela só acontece quando o objeto ele é posicionado na frente do foco, tá? Ou seja, entre o foco e o eixo da lente, tá? E aquele eixo vertical da lente. Então vamos ver aqui se a gente já pode obter alguma informação. Nesse sentido, considere um projetor formado por apenas uma lente convergente de distância focal igual a 10 centímetros. Então, a distância focal é o nosso Fzinho igual a 10 centímetros. Nesse contexto, a ampliação da imagem projetada em uma tela a 2 metros de distância do projetor é D. Tá? Então, o que a gente tem nessa nossa questão aí? Já vou colocar aqui os dados do meu problema de número 3. Então, a gente já tem distância focal, tá? E a gente já tem também a distância da ampliação da imagem, quer dizer, a distância do projetor, da lente do projetor, para a nossa tela. Tá? Então, deixa eu só. Opa, isso, beleza, mudei aqui. Tranquilo. Então, já vamos colocar aqui quais são os valores que a gente possui nessa questão de número 3. Então, a gente tem como distância focal, Fzinho, igual a 10 centímetros. Tá? Vou deixar um espaço aqui para a gente comentar alguma coisa em cima disso. E a gente tem a nossa distância da lente até a formação da imagem, que é o nosso P', igual a 2 metros. Pessoal, observe o seguinte aí, ó. Distância focal, tá? E a distância do objeto, tá? Aliás, da lente para a imagem, elas estão em unidades diferentes, né? A distância focal está aqui, ó, em centímetros, e distância lente-imagem está em metros. Para isso, a gente tem que converter. Ou converte a distância focal de centímetros para metros, ou converte a nossa distância lente-imagem para centímetros. Tem que estar na mesma unidade. Eu acho mais fácil converter a distância focal, tá? Mas você pode utilizar o que você achar melhor, tá bom? Então, 10 centímetros passado para metros é igual a 0,1 metros, beleza? Então, a gente já tem aqui, ó, uma informação importante já com agora as nossas duas grandezas na mesma unidade, na unidade de metros. Para isso, a gente quer calcular agora, antes da gente calcular o nosso fator de ampliação, que é de fato o que o problema está solicitando, a gente tem que calcular o nosso P, né? Ou seja, a nossa distância do objeto para a lente, tá? Então, a gente vai ter aquele mesmo gráfico, né? Vou até fazer um pequeno esboço dele aqui, ó. Aqui é a nossa lente, que é o eixo da lente. Aqui é o eixo do nosso gráfico. Deixa eu só arrumar aqui, que é o eixo da projeção da imagem, né? Então, o objeto, né, vai ser colocado sobre essa região aqui, essa região do meu objeto real, tá? E a lente vai fazer convergir essa imagem para algum ponto, beleza? Então, a gente tem sempre esse gráfico aí para a gente colocar na nossa conta. O interessante é que a distância focal sempre vai ser a distância entre o centro óptico da lente e o foco, né? Então aqui, ó, aqui é o foco. Então aqui eu sei que é 0,1 metros, tá? A imagem vai ser projetada a 2 metros da lente. Então a imagem vai ser projetada mais ou menos nessa região aqui, ó, tá? Então eu sei que o objeto está posicionado claramente antes do foco, né? Então ele vai estar posicionado aqui mais ou menos. Tá? E aí, claro, vai fazendo convergir, né, para a formação da imagem naquele ponto ali. Então, vai ser uma imagem formada, só um pouquinho mais para cá, o foco está mais para cá. Então, aqui, ó, vai ser formada mais ou menos nesse ponto aqui. Então, eu sei que a imagem também vai ser invertida. Tá? O que, nesse caso, para o nosso problema, não vai ser muito relevante, porque ele não está pedindo
como que a imagem vai ser formada, tá? Ele só pede realmente para eu calcular o aumento, tá? A relação do aumento, beleza? Bom, então vamos lá. Então, para isso, a gente tem que determinar o quê? A distância da lente até o objeto, né? Que é o nosso P, né? O nosso P. A gente já sabe do P', né? Que é a distância da lente até a imagem. A gente já sabe essa informação daqui, ó. Já sabe esse cara aqui, P', né? 2 metros, beleza? Então, vamos lá, vamos buscar calcular o nosso P, então. Então, vamos utilizar a mesma equação, de novo, a equação de Gauss. Então, vai dizer, ó, 1 sobre a distância focal igual a 1 sobre P, tá? Mais 1 sobre P'. Essa soma aqui, você pode escrever tanto 1 sobre P' mais 1 sobre P, ou 1 sobre P mais 1 sobre P', não faz muita diferença, tá? Você pode escrever da forma que você achar melhor, tá bom? Bom, deixa eu só apagar aqui para a gente ganhar um pouquinho de espaço. E aí, agora eu vou pegar e substituir os valores que eu já possuo, né? Bom, possuo o quê? Distância focal, então já tenho esse cara aqui. E possuo quem também? P', que é a distância lente-imagem, tá? Então, eu vou formar essa equação da seguinte forma. 1 dividido por 0,1, que é a distância focal. Aí, aqui, depois, a gente vai fazer uma jogada para tirar esse decimal aqui de baixo. A gente não quer trabalhar com decimais, né? Nunca é muito bom trabalhar com decimais, principalmente no denominador, que dá um problema danado, tá? Que vai ser igual a 1 dividido por P, que a gente quer calcular, mais 1 sobre P', que é a distância lente-imagem, tá? Meio ali. Agora a gente tem que pegar esse cara aqui, que é positivo, né? Aqui o sinal dele, e jogar para o outro lado, invertendo a operação. Então ele vai para o outro lado, claramente negativo. Só que já vamos fazer isso mudando esse 0,1 aqui, tá? Como é que a gente vai fazer isso? Bom, para representar 0,1 como uma fração, a gente sabe que se o 0, se a vírgula está à esquerda do número principal, então isso aqui está dividido por uma potência de base 10. Tá? Se é só uma vírgula, então eu posso andar com essa vírgula para cá uma vez, tá? E claramente eu vou fazer o quê? Se eu andei com uma vírgula uma vez para o lado direito, eu vou dividir esse número, agora com esse valor aqui, depois do andamento da vírgula, por 10. Eu andei com a vírgula uma vez, divido por 10. Tá? Lembra sempre disso, sempre vai ser importante para a gente poder fazer essas conversões. Então, ficaria com o seguinte: já vou colocar aqui 1 sobre P, que vai ser igual a esse meio vai para o outro lado negativo, então vai ficar 1 dividido. Vamos já colocar 0,1 como 1 dividido por 10. Beleza? Opa, Sara falou que não entendeu. Ok, sem problema. Então, ó, vamos já converter esse númerozinho aqui, 0,1, para fração para a gente poder trabalhar com ele. Então, eu peguei, ó, peguei essa vírgula que está aqui à esquerda do número, joguei uma vez para a direita, para eu ficar agora com uma fração com o numerador dessa fração inteiro. Então, eu vou buscar sempre jogar a vírgula para o primeiro inteiro que eu puder. Tá? Como aqui é só 0,1, não tem nenhum número depois desse 1, não tem nenhum algarismo depois do 1, então andei com a vírgula só uma vez para a direita, já me basta. Aí aqui eu vou ter agora 1, né? Ou 1,0, tá? Ou somente 1. Como eu andei com a vírgula uma vez para a direita, eu tenho que dividir por 10. Ah, se eu andasse com a vírgula 2 vezes para a direita, ia dividir por 100. Tá? Se eu andasse com a vírgula 3 vezes para a direita, ia dividir por 1.000. A quantidade de vezes que você anda com a vírgula para a direita é o número de zeros no denominador da potência de base 10 que você tem. Tá? Então vai ser sempre 10 quando eu ando uma vez, 100 quando eu ando 2 vezes, 1.000 quando eu ando 3 vezes, e por aí vai. Isso andando com a vírgula para a direita. Eu estou aumentando o numerador, mas eu tenho que manter ali meu denominador proporcional, para que eu não mude o meu número, né? Então, eu não poderia representar, por exemplo, 0,1 como simplesmente 10, né? Estaria completamente errado, tá? Então, andei com a vírgula uma vez para a direita, divido por 10. Andei 2 vezes, divido por 100, e por aí vai. Então, eu fico com essa fração aqui. É uma fração de outra fração, né? O denominador agora dessa fração aqui é 1 sobre 10. Então, eu tenho que mudar isso também. Mas antes, vamos pegar esse meio positivo e jogar para o lado negativo. Sabe, depois disso, se você conseguiu entender legal, senão depois a gente volta, tá? Continuando o exercício, vão aparecer outras situações que a gente fala de novo. É sempre importante chamar a atenção para isso aqui, para você não precisar fazer esse cálculo aqui em calculadora, tá? Beleza? Ah, bacana então, show. Bom, então, tá. Aqui vem negativo, então vem menos meio, beleza.
Agora, pessoal, tá vendo que aqui é 1 sobre 10? Então, eu não quero trabalhar com fração no denominador também. Então, o que eu vou fazer? Nesse caso aqui, tá? Com esse denominador, com uma fração também, eu vou manter o numerador e vou multiplicar pelo inverso do denominador. Quem é o inverso de 1 sobre 10? É 10 sobre 1. Né? O inverso de 1 sobre 10 é 10 sobre 1, ou seja, 10 dividido por 1. Concorda comigo que qualquer coisa dividida por 1 é igual a ela mesma? Qualquer número dividido por 1 é igual a ele mesmo. Então, o que eu faço? Apago esse 1 aqui, posso apagar essa divisão, porque 10 dividido por 1 é igual a 10. 1 vezes 10 também é igual a 10. Então, o que eu vou fazer? Em vez de representar 1 vezes 10, vou só deixar o 10 aqui. Tá? Só deixo o 10. Então, quer dizer, se o meu numerador era 1, e se o numerador da minha fração do denominador é igual a 1 também, então quando eu inverto, eu fico com 1 dividido por 1, que vai me dar só o valor 10 meio. É o único valor que eu vou ter ali em cima. Só preciso representar ele. E agora menos meio. Aí você vai falar, poxa, mas meio é 0,5, né, Gabriel? Eu posso colocar 10 menos meio como 9,5? Pode. Mas, de novo, eu prefiro não trabalhar com frações. Tá? Aliás, não trabalhar com números decimais. Prefiro trabalhar com frações. Né? Por quê? Porque a gente vai ver que isso vai facilitar os nossos cálculos daqui a pouco. Então, o que é que você faz? O 10 está dividido por nada, joga um 1 aqui, e a gente vai fazer o mesmo procedimento que a gente fez na questão anterior. Né? Se aqui o denominador da primeira fração é 1 e o denominador da segunda fração é 2, eu tenho que multiplicar, né, esse 1 por 2 e tenho que multiplicar esse 2 por 1 para que eu tenha agora uma fração de mesmo que denominador. Aí 1 vezes 2 é 2, 2 vezes 1 também é 2, beleza. Se eu multipliquei embaixo, eu tenho que multiplicar onde também? Lá em cima. Cada um deles vai ser multiplicado também lá em cima, no numerador, pelo mesmo valor que você multiplicou o denominador. Então, grava essa regra. O denominador de 1, de uma fração, vai multiplicar pela outra fração, tanto no denominador quanto no numerador da outra. E o denominador da outra fração vai multiplicar no, no, na, pra, pela, pela fração anterior, tanto no numerador quanto no denominador. Eu faço uma multiplicação de denominadores totais aqui nas minhas duas frações. Tá? Isso para eu poder igualar o mesmo denominador. Quando forem múltiplos, aí você não precisa fazer isso, porque você sabe que quando for múltiplo, é só você fazer o MMC que você obtém o denominador comum ali, tá? Mas nesse caso aqui, é só fazer direto pela multiplicação. Então aqui, 10 vezes 2 é 20, tá? E 1 vezes 1 é 1, então fica 20 menos 1 dividido por 2. Vou até apagar aqui para a gente ganhar um espacinho. Você sabe que 20 menos 1 é 19, tá? Então ficou 19 dividido por 2. Isso daqui é o quê? 1 sobre P', que é a distância da lente, do objeto até a lente, tá? Então, botei uma série de iguais aqui, mas isso é igual a 1 sobre P'. Dessa forma, a gente já consegue obter o valor, 1 sobre P, aliás. Dessa forma, a gente já consegue obter o valor de P, né? Se 1 sobre P é 19 meios, o P sozinho é o inverso disso aqui, né? É só inverter, ó. Em vez de 1 sobre P, eu vou inverter. O inverso de 1 sobre P é P sobre 1, que é só o P mesmo. E se 1 sobre P é 19 meios, quando eu inverto 1 sobre P, eu inverto também 19 meios. Então, eu digo que P é 2 sobre 19. Lembra que o inverso sempre troca a ordem, né? Denominador vai para numerador e numerador vai para o denominador. Então, o valor de P é 2 sobre 19. Ok, metros, né? Vou botar aqui em metros. Beleza. Agora, o que a questão quer é o nosso aumento, né? O nosso aumento universal. Então, vamos apagar esse cara aqui para a gente determinar qual é o valor do aumento. E aí é mais fácil, porque aumento linear transversal é uma relação de P' sobre P, né? Então, a gente obtém diretamente ali. Então, lembra, ó, aumento, tá? Sempre vai ser menos P' sobre P. Como ele só quer quantas vezes aumentou, ele não quer saber exatamente o valor do aumento, ele quer saber uma relação do aumento. Então, o que a gente faz? A gente vai colocar esse cara aqui em módulo. Tá? A gente só quer saber quantas vezes aumentou e não exatamente o valor, tá? O valor do aumento. Ele quer uma relação. Tá? Então, a gente coloca em módulo só para facilitar, para a gente não ficar com nada negativo aí. Então, a gente vai ter P' sobre P. É só tirar o sinal, né? Bom, eu sei que P' é igual a 2. E qual é o P? 2 sobre 19. Então, vou botar aqui, ó, 2
dividido por 19. Olha, a mesma coisa que a gente tinha feito com esse 1 sobre 10, a gente vai fazer agora com esse 2 sobre 19, né? Vou fazer o quê? Vou pegar essa fração aqui de baixo e vou jogar multiplicando pelo meu numerador, né, o inverso dessa fração. Qual é o inverso de 2 sobre 19? 19 sobre 2. Se eu quisesse também, eu poderia deixar P' dividido por P. Aqui eu já tenho 1 sobre P, correto? Eu sei que P' sobre P é P' vezes 1 sobre P, né? Então, eu teria 2 multiplicando pelo inverso desse cara aqui. Mas não tem problema, você pode depois fazer novamente, que dá na mesma coisa. Bom, agora eu vou botar 2 vezes o inverso desse aqui. O inverso de 2 sobre 19 é 19 sobre 2. Como esse 2 aqui ele está dividindo pelo 19, mas essa fração de 19 sobre 2 multiplica pelo 2, esse 2 ele também está dividindo esse 2 aqui, né? Eu vou colocar uma fração grande aqui, ó, uma barra grande de fração, ó, 2 vezes 19 sobre 2. Bom, é multiplicação, correto? Tenho 2 em cima, 2 embaixo, cortei. Então, eu tenho que a relação de aumento, né, de uma imagem, da imagem em relação ao objeto, é de 19 vezes. Tá? Então, essa é a relação de aumento buscada aí na questão, 19 vezes. Tá? Com isso, a gente já vai ter uma opção direta aí para podermos marcar. Né? Então, a gente tem, ó, que a ampliação da imagem em relação ao projetor é de 20, 19, 18, 17, 16 vezes, então marcamos aqui a letra B, tá? A relação da ampliação da imagem projetada é de 19 vezes em relação ao objeto original, tá? Então tem um fator de ampliação gigantesco aí, né? Quase 20 vezes de aumento. Beleza? Fácil também, né? Isso daí é um pouquinho mais difícil, mas também é tranquilo, usando as mesmas equações. Então, boa tarde aí, Carolina. Boa tarde, Denis. Pode ir chegando aí. Estamos na segunda questão de hoje. Vamos agora corrigir a nossa terceira questão da aula de hoje. Deixa eu botar aqui a nossa questão para vocês verem, tá aí? Vamos ver como ela. O que a questão fala? Questão 5 da página 362 agora, que fala assim: 1. Objeto delgado com 10 centímetros de altura. Então, a gente já tem, ó, um objeto fino, objeto delgado é um objeto fino, né? Com 10 centímetros de altura, está posicionado sobre o eixo central de uma lente esférica delgada convergente, tá? Então, de novo, a gente tem uma lente convergente. E aqui ele me diz que a distância focal da lente é igual a 25 centímetros, tá? Aí ele fala ainda: considerando-se que a distância do objeto à lente é de 50 centímetros, né? Distância do objeto à lente de 50 centímetros, pergunta como é que é a formação da imagem. A imagem formada é real de mesmo tamanho que o objeto, virtual de mesmo tamanho que o objeto, real e menor que o objeto, virtual e menor que o objeto, ou virtual e maior que o objeto. Pessoal, observem aqui o seguinte: nessa questão, você pode, eu vou perguntar para vocês, você prefere resolver no método fácil ou no método difícil, né? Depende muito. Se você quiser resolver pelo método fácil, você vai observar o seguinte: se a distância focal é de 25 centímetros, distância focal é o quê? É a distância do centro óptico da lente, tá, até o foco. E que a distância do objeto à lente é de 50 centímetros, então a distância do objeto à lente é o dobro da distância focal. Concordam aí, né? 50 é o dobro de 25. Então eu sei que esse objeto ele está posicionado exatamente no ponto anteprincipal da lente, tá? Se ele está posicionado exatamente no ponto anteprincipal, então a imagem ela não pode ser virtual, tá? A imagem ela será real. Então, já vamos apagar o seguinte: vamos apagar aqui a letra B, vamos apagar a letra D e vamos apagar a letra E também. Porque nessas três letras, ele me diz que a imagem será virtual. E, na verdade, a imagem vai ser sempre real, né? Já verifiquei aqui porque o objeto está posicionado, ó, antes do foco principal, né? A distância focal é a distância da lente até o foco. Se a distância da lente até o objeto é de 50, então o objeto está posicionado antes do foco. Tá? Então já posso apagar a letra B, não vai se aplicar.
já posso apagar a letra D e já posso apagar a letra E. Tá? Então, fiquei só com duas, A e C. Veja que a gente já simplificou bastante o nosso problema aí, né? Então, já fica bastante simplificado. Tá? Então, eu tenho ou que o objeto vai ser real, que a imagem vai ser real de mesmo tamanho que o objeto, ou que a imagem vai ser real e menor que o objeto. Já vejo o seguinte, se o objeto é posicionado no ponto antiprincipal, tá? Por que que é o ponto antiprincipal? Porque o ponto antiprincipal, deixa eu colocar aqui num desenho para a gente poder observar. Ó, a gente tem exatamente esse diagrama aqui, né? Vou botar aqui, questão 5, né? A gente tem esse diagrama aqui. Tá? Apagar aqui para ficar melhor. Então, eu tenho este diagrama, depois eu apago o diagrama. Aqui é o eixo lente, correto? E aqui é o eixo formação de imagem. Tá? Então, aqui eu tenho foco objeto, já que a lente ela é. Objeto, já que a lente ela é convergente, né? E aqui eu tenho foco imagem, tá? Aqui. Bom, o ponto antiprincipal, ele fica exatamente numa distância de duas vezes a distância focal. Então, quer dizer, eu posso dizer que o foco, ele fica exatamente na metade, na distância intermediária entre a lente, tá? E o ponto antiprincipal. O foco sempre fica no meio, entre a distância da lente e o ponto antiprincipal, tá? Isso tanto para a formação do objeto quanto para a formação da imagem. Aqui também a gente tem um ponto antiprincipal imagem aqui, né? Que no caso, olhando da esquerda para a direita, fica depois do foco imagem. Tá? Então o objeto, ele me diz que a distância focal, meu Fzinho, é isso aqui. Né? Isso aqui é o meu Fzinho, 25 centímetros. E ele me diz que a distância da lente até a imagem é de mais 25. Tá? Ou seja, mais uma vez o foco. Tá? Mais uma vez a distância focal, perdão. Então, mais uma vez a distância focal. Então, eu tenho o quê? Que o objeto está posicionado em duas vezes a distância focal. Tá? Isso aqui é o meu P, né? Que é a distância do objeto até a lente. Tá? É duas vezes a distância focal. Então, eu posso ver que o objeto ele está posicionado exatamente no ponto antiprincipal. Tá? Porque duas vezes a distância focal é exatamente a posição do ponto antiprincipal. Tá? Dessa forma, eu já sei, né, eu já posso obter aqui que o meu objeto ele vai ter o mesmo tamanho, tá? A minha imagem, aliás, vai ter o mesmo tamanho que o meu objeto. Tá? Por que que a imagem vai ter o mesmo tamanho que o objeto? Segue as mesmas regras que a gente viu lá. Na parte de lentes esféricas, né? Analisando pelo método gráfico. Porque quando o objeto está posicionado no ponto antiprincipal, a imagem formada tem o mesmo tamanho. Tá? Então, aqui, ó, a minha incidência passa pelo foco. Aqui vou colocar direto, né? A gente vendo aqui, ó, tá? E o objeto ele vai ser formado aqui no ponto antiprincipal. A imagem, aliás, formada no ponto antiprincipal. Tá? Você não precisa traçar o gráfico para esse tipo de questão, não. Tá? Não precisa traçar o gráfico. Mas é só você mentalizar isso. Se a distância focal é 25 e a distância da lente até o objeto é 50, então é o dobro. Então, quando eu tenho o dobro da distância da lente até o objeto em relação à distância focal, então eu já sei que o objeto está posicionado no ponto antiprincipal. A Sara tinha falado que achou que era a letra C, né? Agora ela está quase chorando, misericórdia. Aí não, que isso, sem problema. Ah, então eu já sei que vai ser a letra A, beleza? Eu já sei que vai ser a letra A. Então essa seria a resolução pelo método gráfico, tá? Que é o método que a gente viu lá no capítulo, no módulo 17. Mas a gente não quer calcular em relação ao método gráfico. Por isso que eu falei. Essa é a forma talvez mais fácil de você calcular. Você pode calcular também através do método analítico, ou seja, usando lá seus dados, tá? Então vamos calcular aqui pelo método analítico. Já vimos pelo método gráfico que vai ter o mesmo tamanho, né? A imagem no caso aqui vai ser invertida de mesmo tamanho que o objeto e real, tá? Agora a gente calcula pelo método numérico. Então vamos colocar aqui as informações aqui em cima. Vamos lá. Então é distância focal Fzinho igual a 25 centímetros. Tá? Agora vocês vão ver que eu não vou dar espaço porque eu não vou precisar converter unidade nenhuma. Porque ele me fala que a distância do objeto à lente, que é o meu P, é
é igual a 50 também em centímetros, beleza? Então, ó, as unidades elas são o quê? Iguais. Então, não preciso fazer conversão de unidades absolutamente alguma, tá? As unidades iguais eu já relaciono direto. Isso vai me fazer, claro, que o valor que eu vou encontrar para o meu P', que vai ser a distância aqui, né, da lente até a imagem, isso aqui vai ser meu P', vai ser também dada em centímetros, tá? Mas não tem problema nenhum, tá? Então já sei que a imagem é real, tá? E vamos buscar agora se ela é maior ou menor que o objeto, analisando pelo método analítico, sem recorrer agora ao método gráfico, tá? Então vou apagar aqui o meu gráfico ficou um pouquinho feio, né, gente? Ficou um pouquinho torto, mas é porque escrevendo de lado fica bem, bem difícil. Mas vamos lá, vamos seguindo aqui. Bom, o que a gente vai fazer aqui? De novo, equação de Gauss, sempre ela, né? Então, 1 sobre F igual a 1 sobre P mais 1 sobre P', né? Onde F, distância focal, 25, P, distância objeto lente, 50, P', distância lente imagem, que é o que a gente quer descobrir aqui no nosso problema. Então, vou colocar aqui até uma interrogação para o meu P', que é o que eu quero exatamente obter, né? Eu gosto de fazer assim, colocar primeiro as informações, isso eu acho que pode ajudar bastante vocês. Você já sabe que você tem que relacionar o que você quer buscar, tá? Bom, vamos já substituir aqui sem converter unidade, tá? Então você pode converter também para metro, caso você queira, né? Você pode converter também, mas não precisa, tá? Então eu vou colocar aqui 1 sobre distância focal, então 1 sobre 25. Vai ser igual a 1 sobre P, 1 sobre 50, mais 1 sobre P', que é o que eu estou buscando. Você já poderia também, claro, jogar o seu 1 sobre P para o outro lado, tá? Mas aqui eu estou substituindo numericamente primeiro para a gente ver como funciona. Agora eu quero esse cara aqui, né? Então eu vou deixar ele de um lado, soltinho ali, 1 sobre P', e do outro lado vem tudo o que eu não quero, tudo que eu já tenho, todas as informações que eu já possuo. Para isso, esse cara aqui, que é positivo, tem que ir para o outro lado, né? Negativo, não tem jeito, né? Não tem jeito de fazer diferente. Bom, ele vai negativo, então eu fico com 1 sobre 25 menos 1 sobre 50. Beleza. Agora, pessoal, observem o seguinte. Observem o seguinte aí. É 25 e 50 são múltiplos, né? Quer dizer, eu tenho que 20, 50 é exatamente o dobro de 25, né? Então você já pode colocar ali no mesmo, sobre o mesmo denominador, tá? Mas se você não quiser, quiser recorrer ao mesmo cálculo que a gente fez antes, né? Dá para você também, dá para você também relacionar esses caras diretamente pelos seus valores diretos, né? Então quer dizer, como aqui em cima é tudo 1, eu posso multiplicar aqui em cima por 50 e multiplicar aqui desse lado por 25, tá? E depois dividir pela multiplicação de 25 vezes 50, tá? Mas você não precisa fazer isso. Então, como 50 é o dobro de 25, então basta você fazer assim, ó. Então, aqui vai ficar vezes 2 e aqui em cima vai ficar também vezes 2. Beleza? Eu acho mais fácil fazer assim porque quando são múltiplos, é só você ver qual é a relação entre eles e aí acabou, tá? E aqui vai ficar diretamente o teu denominador comum, que vai ser 50 mesmo. Então aqui vai ser 50, tá? E aqui em cima vem, ó, 2 vezes 1 é 2 menos 1, né? Porque aqui só deixei 1, porque o denominador comum já é 50, então ele já estava ali. Eu não precisei multiplicar nenhuma, nada dessa fração dividida por 50 por absolutamente número nenhum. Aí você sabe que 2 menos 1 é 1, então vai ficar com 1 sobre 50. Só que isso é 1 sobre P', né? Se 1 é igual a 1, P' é igual a 50, né? Então vou colocar aqui, ó, P' igual a 50 centímetros, tá? Então a gente já sabe o seguinte, que se P' é igual a P, tá? Se P' é igual a P, ó, os mesmos valores ali, então significa que as distâncias focais, tanto objeto quanto imagem, também são
idênticas, também são iguais, né? Então, pelinha também é 50 centímetros. Com isso, a imagem formada vai ter o mesmo tamanho que o objeto. Se você quiser analisar isso numericamente também, faz o seguinte, ó. Qual a relação de fator de ampliação, aumento linear transversal? Não é pelinha, né, em módulo, né? Não é menos pelinha sobre P, tá? Se pelinha é igual a P, tá? Eu estou colocando em módulo só para saber a relação, vou ficar com 50 dividido por 50, tá? E isso vai ser igual ao quê? A 1 sobre 1. Então, o que a gente fala? Objeto e imagem estão numa relação 1 para 1. A relação 1 para 1 significa que o objeto tem um tamanho e a imagem tem o mesmo tamanho, tá? Então, relação 1 para 1, objeto com um tamanho 1, imagem com o mesmo tamanho 1, tá? Então, essa é a relação, aliás, relação imagem-objeto, tá? Então, o objeto tem um tamanho 1, a imagem tem um tamanho 1. Se fosse relação 1 para 2, né, o objeto teria tamanho 2 e a imagem teria tamanho 1, ou seja, a imagem seria reduzida. Tá? Quando o valor aqui da minha fração dá igual, né, dá igual a 1, então eu tenho a mesma relação imagem e objeto. Com isso, nós podemos concluir aqui, ó, através da nossa marcação, que de fato é a letra A. Tá? Então, imagem real e de mesmo tamanho que o objeto. Beleza? Tranquilo, né? Então, essa questão é um pouco mais interessante, que você pode resolver por duas formas aí. A forma que você vai usar, você escolhe, tá? Então, não tem distinção de forma, não. Você que vai escolher, tá? Bom, para a gente conseguir aí concluir legal, vamos fazer mais uma questão. Então, preparei aqui, ó, a questão 3, tá? Questão 3 é uma questão da PUC, que está lá na página 362, tá? Então, ele fala assim, a questão fala o seguinte, a equação de Gauss relaciona a distância focal, que ele já te dá aqui, ó, né, que representa Fzinho, de uma lente esférica delgada, tá? Então, a gente já sabe que se a lente esférica é delgada, ela é uma lente convergente, tá? Com as distâncias do objeto, que é P, e da imagem, P' ao vértice da lente, ou seja, até o eixo da lente, tá? O gráfico dado mostra a ampliação, que ele está chamando de M, tá? Então, a ampliação aqui não é chamada de A. Aqui na nossa questão, a ampliação vai ser chamada de M. Ampliação da imagem em função da distância do objeto para uma determinada lente delgada. Tá? Então, veja que ele está ali, ó, reforçando que é uma lente delgada. Tá? Se o objeto estiver a 6 centímetros da lente, essa aqui é a informação legal da nossa questão, tá? Então, se o objeto está a 6 centímetros da lente, a que distância a imagem se formará da lente e quais as suas características? Vamos dar uma olhada aqui no nosso gráfico, ó. Esse eixo horizontal aqui do gráfico é o eixo quê? P, tá? Em centímetros. O que é P? P é a distância objeto-lente, né? Objeto-vértice da lente. Então, a distância objeto-lente é P. Ele fala, se o objeto estiver a 6 centímetros da lente, então, aqui é o objeto na mesma posição da lente, aqui é o objeto a 5 centímetros da lente, aqui é o objeto a 10 centímetros da lente, 15, 20, por aí vai. Se o objeto está a 5, 10, 15, 20 ou 6 centímetros da lente, ele só pode estar do lado esquerdo do nosso gráfico de Gauss, né? Do nosso referencial de Gauss, aquele referencial que a gente usa assim, né? Que a gente já está fazendo aqui, onde aqui no centro, no meio, né, o eixo vertical sempre é o eixo da lente. Então, o objeto está por aqui, está nessa região aqui, tá vendo? Está em algum lugar aqui, tá? Beleza? Então, eu já sei que esse objeto ele está posicionado na esquerda em relação à lente, tá? Beleza. Então, se ele me diz que ele está a 6 centímetros da lente, ele está por aqui, ó, por exemplo, tá? A 6 centímetros da lente. Então, vamos olhar no gráfico onde está aqui o nosso 6 centímetros. 6 centímetros é aqui, né? Aqui é 6. Aqui é 5, vai variando de 1 em 1, ó, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui é o 6. Vamos traçar uma reta vertical aqui e ver onde essa reta intercepta o nosso gráfico ampliação versus distância objeto-lente. Então, traçando aqui, ó, a gente tem exatamente, né, na lateral desses quadradinhos aqui,
Tá? E olha, interceptou nesse ponto. Vamos marcar o ponto A de interceptação. Interceptou aqui, nesse ponto, vamos supor aí, né? Para isso, a gente vai então obter agora, traçando agora a nossa reta horizontal, onde mais ou menos que esse ponto se localiza. Opa, ele se localiza um pouquinho acima de 0,6. Se a gente for ver com um pouco mais de precisão aqui com a nossa canetinha, a gente vai ver que ele está mais ou menos aqui, ó. Né? Aqui mais ou menos. Tá? Isso, né? Um pouquinho mais para cima até. Aqui, ó. Né? Aqui. Isso daqui é um quarto, aproximadamente um quarto, desse quadradinho aqui. É aproximadamente um quarto da altura desse quadradinho, onde eu tenho exatamente o fator de ampliação. Tá? Aqui é 0,6, acima é 0,7, depois 0,8, vai variando de 0,1 e 0,1 em cada tracinho. Então, eu tenho que esse tracinho aqui, dado pela interceptação, lá pelo meu gráfico, né? Meu gráfico ampliação versus a minha posição do objeto em relação à lente, é mais ou menos um quarto acima de 0,6. Então, eu posso dizer, né, já a partir daqui, que a minha ampliação é de aproximadamente 0,625. Tá? Então, 0,6 mais 0,25 da minha interpretação gráfica aí, beleza? Bom, então, já vou pegar e já vou colocar esses dados aqui no meu problema, tá? Veja que eu estou sempre querendo relacionar essas minhas quantidades. Tá? Então, vou botar aqui mais ou menos, ó. Então, meu M, tá? Isso aqui é a questão 3 da página 362, o meu Mzinho, tá? Vai ser igual a 0,625. Tá? Beleza? Isso daqui vai ser formado quando o meu P, ou seja, a minha distância objeto à lente, for igual a 6 centímetros. E ele me dá que a equação da relação do aumento, já vou colocar aqui embaixo, vai ser mzinho, que é igual a menos P' sobre P. É a mesma relação do aumento linear transversal, só que em vez de utilizar A, ele está utilizando a letrinha M ali, tá? Bom, vamos voltar então para agora ver o restante da questão. Então, a gente já sabe, né, já fez essas rasuras aí, já obtivemos o valor da ampliação mzinho para a distância objeto-lente de 6 centímetros, né, a partir da lente, tá? Então, vamos continuando aqui. Então ele pergunta, se o objeto está a 6 centímetros da lente, a que distância a imagem se formará da lente e quais as suas características? Então ele quer a distância da imagem à lente e as características dessa imagem. Ele me dá cinco alternativas, será formada 3,75 da lente e uma imagem virtual direita e menor, formada 30 centímetros e uma imagem real direita e menor, formada 30 centímetros e uma imagem real invertida e menor, 3,75 e uma imagem real direito maior, ou 3,75 e uma imagem virtual invertida e menor. Antes de a gente excluir alternativas, vamos calcular, né, qual é o valor do nosso P, né, o valor do nosso P', aliás, o valor da nossa distância da imagem para a lente. Tá? Então, aqui a gente já tem direto essa relação. Então, vamos colocar aqui no lugar. Então, vem, ó, 0,625 no lugar do Mzinho. 25 vai ser igual a menos o P é 6, então vai ficar menos P' dividido por 6, tá? Vamos pegar esse cara aqui, o 6, e jogar para o outro lado multiplicando. Você está de um lado dividindo, vai para o outro lado sempre lá multiplicando, beleza? Então, e vamos pegar depois esse sinal e já jogar para o outro lado também, né? Então a gente já tem que fazer os dois aí, tá? Com isso a gente já vai saber como vai ser a imagem, né? Qual vai ser a formação da imagem. Então, P' vai ser igual a menos 6 vezes 0,625. Isso daqui vai ser dado na unidade centímetros, né? Então, a gente tem que esse valor vai ser também menos, né, 3,75 centímetros. Beleza? Bom, pessoal, então a gente já tem uma proposta aqui, ó. P' é negativo. A partir da equação lá do aumento transversal, P' é negativo. Se P' é negativo, a imagem ela é o quê? Ela é real? Não. Se P' é negativo, a imagem ela é virtual, tá? Então aqui, ó, imagem virtual.
tá? Se P' fosse positivo, como a gente estava tratando em todas as questões até então, a imagem seria real. Mas P' negativo é a imagem virtual. P, distância do objeto até a lente, é real, mas a imagem é virtual, tá? Então a gente já tem uma pequena proposta ali para poder começar a trabalhar, né? A imagem ela pode ser virtual, a lente sendo convergente ou divergente. A única hipótese da imagem ser virtual com uma lente convergente é se o objeto estiver posicionado, tá, entre o foco e o centro óptico, tá? No caso da lente convergente. Da lente divergente, não. Da lente divergente, a imagem sempre será virtual. Então, a gente já pode excluir algumas alternativas. Agora sim, a gente já pode excluir algumas alternativas. Vamos ver quais nós vamos tirar aqui. A imagem, então, não vai ser real, ó. Então, a gente já exclui essa daqui, tá? Além da gente saber que que a imagem é formada 3,75 centímetros da lente. Então, também não vai ser essa daqui, ó. Aqui ele diz que a imagem é real, então também não é, tá? Então, a gente fica com a letra A, a letra C ou a letra E. A letra C diz que é formada a 30 centímetros. É mentira, né? A gente viu que a imagem é formada a 3,75 centímetros da lente, tá? Agora, a gente só tem que saber se a imagem vai ser direita e menor ou se a imagem vai ser invertida e menor. De qualquer forma, ele já me diz que a imagem vai ser menor, tá? E agora a gente tem que saber só se ela é direita ou se ela é invertida, ou seja, se a lente é convergente ou se a lente é divergente. Como é que a gente faz isso? Calculando o valor do foco, tá? Melhor, valor da distância focal. Então já vamos colocar esse valor aqui de P', então P' igual a menos 3,75 centímetros, tá? Agora a gente vai calcular a distância focal para bater o martelo, para saber se a nossa lente ela é convergente ou divergente. Se a distância focal for positiva, a lente é convergente. Se a distância focal for negativa, a lente é divergente. Como é que a gente faz isso? Calcular a distância focal, usar a equação de Gauss. 1 sobre F igual a 1 sobre P, mais 1 sobre P', tá? Aí a gente vem direto com os valores aqui de P e P' que a gente obteve. Já vou colocar só no igual aqui, porque a gente vai primeiro calcular 1 sobre F mesmo. Você já pode ajustar essa equação antes de substituir os valores. Às vezes eu até prefiro, tá? Só que só para não embolar tudo, vamos substituir, depois a gente inverte, tá? Então, ó, aqui no lugar do P vem 6 e no lugar do P' vem, ó, sinal e tudo, tá? Menos 3,75. A gente não pode esquecer desse sinalzinho aí. Se você quiser, você já pode ajustar para substituir direto, tá? Então, vem 1 sobre 6, tá? Mais aí, 1 sobre menos 3,75. Como é que tem menos aqui embaixo, o que eu vou fazer? Já vou apagar esse sinal de mais, já vou colocar o menos aqui, e esse 3,75 fica positivo embaixo, né? Então, o sinal estava negativo embaixo, só coloco ele aqui em cima, tá? Só para poder ficar tudo certinho. Aí, agora a gente vem, ó, multiplicando de um lado e do outro, tá? Então, vamos ficar com 3,75 vezes 1, 6. Aqui vem multiplicando por 1, e claro, isso divide embaixo pela mesma relação, tá? Então, vamos lá, nosso carinha aqui do lado. Então, vem, ó, 1 sobre F, tá? 1 sobre distância focal é igual a 3,75. Tá? Menos 6 dividido por 6 vezes 3,75. Tá? Bom, esse cara aqui de baixo, ó, 6 vezes 3,75, dá 22,5. Tá? E esse cara aqui de cima, tá vendo? 6 é negativo. Então, coloca o sinal negativo na frente e faz 6 menos 3,75. 6 menos 3,75 é igual a 2,25. Negativo aqui na frente, né? Então você pode colocar até o negativo, ó, na frente da fração como um todo, tá? Só que isso daqui vai ser 1 sobre f, né? Bom, já a gente já pode desinverter esse cara aqui, tá? Você já pode desinverter. Então, desinvertendo, você vai ter, né, que f vai ser igual o que é denominador vai para o numerador e o que é numerador vai para o denominador. Então, fica menos 22,5
0,5 dividido por 2,25, tá? Aí vem aquela jogada de andar com a vírgula, tá? Mas aí eu tenho uma charada aqui interessante para vocês, ó. Se você quiser, você também pode representar 22,5. Tá vendo que a gente tem os mesmos algarismos em cima e embaixo? A diferença é apenas a posição da vírgula, né? A diferença é só a posição da vírgula. 22,5, né, está com a vírgula depois do segundo algarismo 2, e 2,25 está com a vírgula depois do primeiro algarismo 2. Então, eu posso dizer que 22,5 nada mais é do que 2,25 vezes 10. Essas sacadas são interessantes, né, a gente ter, porque já vai facilitar nosso cálculo, ó, dividido por 2,25. Ora, aqui em cima não multiplica tudo? Sim. 22,5 é 2,25 vezes 10. Lembra, né? Que quando eu quero colocar a vírgula uma vez para a direita, eu divido por 10. Quando eu quero jogar essa vírgula uma vez para a esquerda, para que eu tenha numerador e denominador iguais, eu multiplico por 10. Então, ó, esse cara cancela com esse cara, né? E aí eu vou ter que a minha distância focal Fzinho é igual a menos 10 centímetros. Distância focal, ela é negativa. Então, se a distância focal é negativa, isso significa que o meu problema só pode ter como resposta a letra A. Porque se a distância focal, ela é negativa, então eu sei que a imagem, ela não é real. A imagem, ela é virtual, né? Então, a imagem, ela é virtual, nesse caso, direita, tá? E menor, né? Menor, a gente já viu que vai ser. Tá? E direita, porque se a distância focal é negativa, essa daqui é uma lente divergente. Tá? Então, aqui, ó, acabou. Se é uma lente divergente, então eu tenho a imagem virtual e direita, tá? Além de ser menor. Essa é a única opção, é a única proposta que eu tenho para os casos das lentes divergentes. Beleza? Então, a lente é divergente, a resposta é a letra A, diretamente letra A. Será formada 3,75 centímetros da lente, uma imagem virtual direita e menor. Beleza, pessoal? Tranquilo? E aí, como é que foi a aula de hoje? Gostaram? Gostaram? Gostaram do quadro? Nosso quadro vai ser bem útil para esses cálculos, né, que a gente precisa fazer. Eu prefiro fazer com vocês, eu acho que vocês acompanham, podem acompanhar melhor. E, claro, depois sempre é bom refazer aí as questões, né? Tá? Essas foram as primeiras quatro questões daquela proposta, daquela lista que eu passei para vocês. Na aula de quinta-feira, tá, a gente vai corrigir as outras quatro. Mas tentem fazer essas, tá? E tentem fazer as outras também, que é para ir depois vocês só tirarem a dúvida aqui na aula. Tá? Não consegui fazer determinada parte da questão, ou então foi melhor a outra. Tá? Então tentem sempre fazer assim. Valeu? Já estourei meu tempo, peço desculpas aí para vocês. Então valeu, tchau. Façam as questões, qualquer dúvida. Vai lá no Google Sala de Aula e pergunta. E quem não fez a P2 tem até o final do dia de hoje para fazer a segunda chamada. Beleza? Valeu aí pela presença de todo mundo. Valeu, gente. Grande abraço. Até quinta. Tchau, tchau. Boa tarde.